Mas vamos começar de um nível mais baixo aqui primeiro. Suponha que eu tivesse um programa que precisa de 3 inteiros. Um programa simples, cujo propósito na vida é fazer a média de suas 3 notas em um exame, ou algo assim. Suponha que suas 3 pontuações fossem essas. 72, 73, não muito ruim, e 33, que é particularmente baixo. Vamos escrever um programa que faça esse tipo de média para nós. Eu volto ao VS Code aqui. Vou abrir um arquivo chamado scores.c. Vou implementar isso da seguinte forma. Vou incluir o sdio.h no topo, int, main, void, como antes. Então, dentro do main, vou declarar score1, que é 72. Mais uma nota, 73. Depois, uma terceira nota chamada de score3, que será 33. Agora, vou usar printf para imprimir a média dessas coisas. E posso fazer isso de algumas maneiras diferentes. Mas vou imprimir %f, e vou fazer score1 mais score2 mais score3 dividido por 3, fecha parênteses, ponto e vírgula. Uma aritmética relativamente simples para calcular a média de 3 notas, se eu estiver curioso qual é a minha nota média na classe com essas 3 avaliações. Vou agora dar um make. Tudo bem, então, eu de alguma forma já cometi um erro. Mas esse é na verdade um problema que esperamos não encontrar com muita frequência. O que está acontecendo aqui? Então, destacando aqui, score1 mais score2 mais score3 dividido por 3 resulta em um tipo de double, mas o argumento tem um tipo int. Bem, o que está acontecendo aqui? Por que a aritmética parece não conferir? Sim? Correto. E voltaremos a isso com mais detalhes, mas, na verdade, o que está acontecendo aqui é que estou adicionando 3 ints juntos, obviamente, porque os defino aqui em cima. E estou dividindo por outro int, o 3. Mas o problema é que, lembre-se que em C, quando faz matemática, ele trata todas essas coisas como inteiros. Mas inteiros não são um valor de ponto flutuante. Então, se você realmente quer obter uma média precisa para sua pontuação sem jogar fora o restante, tudo que vem depois do ponto decimal, acontece que nós vamos ter que... Nós vamos ter que converter toda essa expressão, de alguma forma, em um float. E há algumas maneiras de fazer isso, mas a maneira mais fácil, por enquanto, vou fazer aqui. Vou mudar a divisão por 3 para dividir por 3.0. Acontece que, resumindo, em C, desde que um dos valores participantes de uma expressão aritmética como essa seja algo como um float, o resto será tratado como, ou promovido, a um valor de ponto flutuante também. Então, agora, vou recompilar este código com make scores. Enter. Desta vez funcionou bem, porque estou tratando um float como um float. Vou dar um ponto barra scores, enter. Tudo bem, minha média é de 59,333 e assim por diante. Então, a matemática, presumivelmente, se confirma, em precisão de ponto flutuante como visto na semana passada. Mas, vamos considerar o design desse programa. O que é ruim nisso, ou se mantivermos esse programa por mais tempo? Vamos nos arrepender do projeto desse programa? O que pode não ser ideal aqui? Sim, então, neste caso, eu escrevi minhas 3 pontuações no código. Então, acho que você falou isso. Este programa só vai me dizer essa média específica. Eu não estou nem usando algo como getInt ou getFloat para obter 3 pontuações diferentes. Então, isso não é bom. E suponhamos que temos mais notas mais tarde no semestre. Acho que outros problemas podem surgir. Eu não posso reutilizar o número porque eu não armazenei a média em alguma variável, o que neste programa não é um grande problema, mas certamente se eu quisesse reutilizá-lo em algum outro lugar, isso é um problema. Vamos avançar de novo? Um pouco mais tarde no semestre, eu não tenho apenas 3 notas de teste ou notas de exame. Talvez eu tenha 4, 5 ou 6. Para onde isso pode nos levar? Sim, eu meio que limitei este programa em 3. E honestamente, isso está meio que beirando a copiar e colar. Mesmo que as variáveis, sim, tenham nomes diferentes, score1, score2, score3, imagine fazer isso para um ano inteiro de uma turma. Ter que pontuar 4, 5, 6, 11, 10, 12, 20, 30, são muitas variáveis. Você pode imaginar o quão feio o código começa a ficar se você estiver apenas definindo variável após variável após variável. Então, acontece que existem maneiras melhores em linguagens como C, se você quiser ter vários valores armazenados na memória que passaram a ser do mesmo tipo de dados. Vamos dar uma olhada nessa memória, aqui, para ver como essas coisas podem parecer na memória. Aqui está essa grade de memória. Cada um desses recalls representa um byte. Para ser claro, se eu armazenar score1 na memória primeiro,
quantos bytes ela ocupará? Então, 4, também conhecido como 32 bits. Então, eu poderia tirar um score 1 para preencher essa parte da memória. Cabe ao computador decidir se vai para cá, ou para lá, ou para onde quer que seja. Estou apenas mantendo a ideia limpa por hoje, de cima para baixo. Se eu, então, declarar outra variável, chamada de score 2, ela pode acabar lá, também ocupando 4 bytes. E aí o score 3 pode acabar aqui. Então, isso é apenas para representar o que está acontecendo dentro da memória do computador. Mas, tecnicamente falando, para ficar claro, lembram da semana zero? O que realmente está sendo armazenado na memória do computador são padrões de zeros e uns. 32 no total, neste caso, porque 32 bits são 4 bytes. Mas, novamente, fica chato pensar e olhar para o binário o tempo todo. Então, geralmente, abstraímos isso como apenas usando números decimais, nesse caso.